E agora há pouco, o ministro do Trabalho, Manuel Dias, falou sobre a investigação da Polícia Federal envolvendo servidores do Ministério. A repórter Daniela Almeida acompanhou a entrevista coletiva e de lá do Ministério traz os detalhes ao vivo para a gente. Boa noite, Daniela. Boa noite, Renata. Boa noite a todos. O subsecretário executivo do Ministério do Trabalho e Emprego, Newton Freiberg Machado, vai assumir interinamente o cargo de secretário executivo no lugar de Paulo Roberto Pinto, que pediu demissão na manhã de hoje. Ele é um dos investigados pela Polícia Federal na Operação Esopo, que apura supostos desvios de recursos públicos com a participação de funcionários aqui do Ministério do Trabalho e Emprego e também de uma instituição, de uma organização não governamental. A operação já prendeu 22 pessoas e gerou a exoneração de dois funcionários aqui do Ministério. O ministro Manuel Dias, que ocupa o cargo há 5 meses, pediu na manhã de hoje à Polícia Federal para ter acesso ao conteúdo das investigações. E essas informações seriam repassadas para ajudar em um processo interno de investigação aqui do Ministério. O ministro também havia determinado a realização de mutirões para apurar registros sindicais e ainda as informações prestadas por prestadoras de serviços que recebem recursos federais por meio de convênios firmados com estados e municípios. Quando assumi o Ministério do Trabalho, já tinha determinado que nós fizéssemos mutirão em alguns órgãos do Ministério. Estamos fazendo na Diretoria de Relações do Trabalho, que cuida do registro de sindicatos, e também onde estão lá as prestações de contas das entidades conveniadas, que está com data bem atrasada na apreciação, a fim de que a gente possa atualizar, para que a gente possa tomar medidas. No caso, ou de recuperação de recursos que foram repassados e não cumpridas as finalidades desse convênio, ou outras medidas importantes e que o Ministério tem que se responsabilizar. O ministro Manuel Dias disse ainda nessa entrevista coletiva à imprensa que quer aperfeiçoar o sistema interno de controle do uso de recursos federais, com o uso de tecnologias de ponta e também capacitação de pessoal, e assim evitar os desvios de recursos públicos. Se confirmadas as irregularidades, o Ministério do Trabalho e Emprego vai pedir a devolução dos valores desviados.